senhoras e senhores, sou Thomas, caçador de tesouro. Hoje eu trago a história de um marido muito ciumento. Ele matou sua esposa e desapareceu. Depois de um certo tempo, um homem que parecia um bicho começou a assustar a gente nessa mata. Um homem passando por aqui o reconheceu. Depois de um certo tempo, o reencontraram os restos mortais dele. E hoje eu vim cá fazer uma pesquisa aqui, para fazer essa investigação, para ver se realmente essa história é verdadeira. Então vamos lá comigo? Vou estar pegando meu detector de metais aqui e a gente vai estar investigando essa história aí, gente. Vamos lá comigo, vamos lá. Já cheguei no local aqui já, gente. Passar em tudo cadê cantinho. Ó, senhoras e senhores, estou com um sinal aqui bem forte, hein? 84. Deixa eu buscar vocês aí. Vocês acompanhar de perto lá comigo. Vamos lá. Ó, tá debaixo desse tronco aí. Deixa eu puxar vocês lá, aí ó, vocês vão acompanhar comigo de pertinho. Ó, tá bem aqui, gente. Cuidado aqui para não cortar as raízes aqui. Será que pinpointa? Já identifica? Ainda não. Vamos buscar mais. Agora ó, tá bem aqui, gente. Ó, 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 tem ponto. A gente identificou já. Bom, quero que vocês acompanhem bem de pertinho comigo. Vocês vêm perto lá. Pointer novo, ele tá apitando ali. Aqui, ó. Aí, ó. Tá bem aí, ó. Ó. Gente do céu, olha. Eu não quero estragar a raiz. Ó, senhoras e senhores, olha aqui. Que coisa linda. Meu Deus, o que, que será isso aqui? Olha só. Muito bonita a peça. Olha aqui, gente. Coisa linda. Ó, deixa eu pegar aqui, ó, a minha escovinha. Gente do céu, olha aqui.
terra aqui dentro, raiz, ó. Meu Deus, olha só. Que coisa linda, ó. Gente do céu, que barulheira que é essa? Tá me dando arrepio aqui. Ó. Meu Deus do céu, o que que será isso aí, gente? Tô começando a ficar assustado aqui já. Sozinho num lugar desse. Ó. Meu Deus do céu. Deixa eu limpar isso aqui pra vocês, gente. Olha aqui. Quero mostrar aqui certinho pra vocês, ó. Deixa eu passar a escovinha aqui. Já tem coisa aqui dentro ainda, hein? Ah, é terra. Coisa linda, hein? Aí, ó, que peça bonita. Vai ser um vasinho de cobre. Depois no final aí, ó, eu trago pra vocês aí, mostro certinho. Mas muito bonito, hein? Vamos pro próximo alvo aí. Vamos ver se nós... Vamos perder tempo, não. É isso aí, senhoras e senhores. Mata fechada aqui, viu? Muito fechada. Faz você mais pra perto um pouquinho aqui. Aí. Eu não gosto de tirar as plantas aí, então deixa elas aí. Olha o que eu achei ali, senhoras e senhores. Eu acho que aqui é o lugar que ele dormia. Meu Deus, olha ali. Vem comigo, vamos lá. Olha lá. Aqui, senhoras e senhores, ó. Olha aqui, gente. Senhoras e senhores, o que eu acabei de encontrar aqui. Ó. Isso aqui é um lampião, né? Acho que ele dormia aqui. Ó. Meu Deus, que coisa linda. Olha só. Vou tentar pegar aqui. O teia de aranha aqui, gente. Olha aqui. Essa, ele dormia por aqui. Olha aí. É aqueles lampião, a querosene aí, ó. Ó, tá até com teia de aranha aqui. Olha aqui em cima, gente. Nossa, mas que coisa bonita, gente. É pena que tá. Acho que como ficou no tempo aí na chuva aí. Ó. Olha aí. Foi furando, ó. Tá até podre aqui embaixo aqui. Mas é um lampiãozinho sim, ó. Olha aí, senhoras e senhores. Que coisa linda. Muito bonito mesmo. Eu vou pegar mais coisa povo aqui. Vou tentar limpar aqui. Esteia de aranha, gente. Ó. Ó, tá até grudado aqui, gente, ó. Ó, olha aqui. Ó. Fazia muito tempo que isso aqui tava aqui. Eu acho que aqui era o acampamento dele aí. Ele dormia aqui, né? Eu creio que sim. Tá aí, ó. Coisa linda. Muito bonito mesmo. Gente, eu vou passar o detector por aqui, ó. Quem sabe eu encontro mais alguma coisa aqui. Isso aqui era o acampamento dele. Acho que ele devia dormir por aqui.
Eu vou buscar meu detector lá. Vou pegar ele lá. E vou passar o detector por aqui. Isso aqui era o acampamento dele. Deve ter alguma coisa por aqui, certeza. Gente, eu tô sentindo umas coisas estranhas, uns calafrios. Até parece que ele não quer que a gente mexa nessas coisas. Ó, tô rupiadinho, gente. Devia dormir por aqui, viu? Vamos lá, detector. Ó, senhoras e senhores, um sinal aqui, gente. Um sinal bem ali, gente, ó. Ali, senhoras e senhores, ó. Bem ali. Ó. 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 Coisa grande, senhoras e senhores. Muito grande. Vamos cavar para ver. Essa folha aqui. Será que o pinpointer já identifica? Ainda bem que tá superficial. Ó. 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 Já tá fundo ainda, gente. Ó. Tá querendo apitar, não quer? Ó. Vou limpar mais um pouco. Tem uma raiz de uma árvore aqui, eu tô tomando cuidado, gente. Vamos ver agora. Ó. Tá bem aqui, ó. Ver o que é, gente. Também tô ansioso. O chão tá duro. Ó. Vem aqui, ó. Gente do céu, olha o que eu acabei de encontrar aqui, ó. Meu Deus. Ó. Jesus, olha aqui, gente. Olha só. Gente do céu, o que é isso aqui? Ah, senhoras e senhores, era o acampamento dele, ó. Olha aqui, gente. Então ele cozinhava aqui. Era o acampamento dele mesmo, gente. Meu Deus, olha aí. Como eu achei aquele fogareirinho lá. Olha aí, gente. Senhoras e senhores. Ó. Como tá isso aqui? Tá bem sujo, né? Muito tempo enterrado, ó. Ó. Gente do céu, aqui é uma panela. Então ele cozinhava por aqui mesmo, ó. Que coisa linda. Vou tentar limpar a mão um pouco aqui. Ah, mas faz tempo que tá aí dentro da terra, ó. Ela já tá até meio aferrujada já, gente, ó. A raiz aqui, ó. Que é isso? Já faz muito tempo que ela tá aí. É aquelas panelas de ferro, acho que ele cozinhava com aquele fogãozinho.
E o lampiãozinho era para estar iluminando aqui o local dele. Depois no final vou mostrar todo detalhado para todo mundo aí, para vocês aí, senhoras e senhores. Vamos lá. Passando aqui. Vem comigo. Do acampamento dele aqui ainda. Gente. Olha se a gente perdeu mais alguma coisa aqui. Tá um pernilongo aqui, gente. Gente do céu, tô com outro sinal aqui, ó. Sinal forte. Não é uma coisa muito grande, não. Mas o sinal é bom. Muito bom o sinal. Aí eu achei o lampião aqui perto desse cupim. A panela dele que ele usava tava ali, ó. Eu tampei o buraco lá, que a gente tem que tampar o buraco, né? Pra não deixar aberto. Ó. Tá aí, senhoras e senhores. Vou dar uma baixadinha no meu tripé aqui. Quero mandar um abraço aí pra cidade de Barretos aí, que tem uma inscrita do canal que tá assistindo a gente lá. Indaiatuba também tá sempre ligadinho com nós. E a cidade de Guaratuba também aí. Pessoal lá do Piauí lá. Ó. Gente, tá bem aqui, ó. Ó. Eu tô pondo o fone de ouvido aí pra vocês sentirem. Até eu mandar arrumar meu detector. Tem que começar já. Limpar aqui, né? Será que o pinpointer já identifica já? Ainda não peguei o jeito desse pinpointer novo, ó. Ó. Gente, tá por aqui, ó. Vou trazer vocês bem perto aqui. Pra vocês acompanharem, ó. Ó. Vem aqui. Ó. Gente, brilhou aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui, gente. Que coisa linda. Ó. Vou pegar com cuidado aqui. Ó. Agora saiu. Vem aqui, ó. Senhoras e senhores, olha aqui. Que coisa linda, gente. Meu Deus, olha aqui. Nossa, será que pertencia à esposa dele? Afinada. Vou pegar minha escova aqui. Ixi. Gente, céu, o que será isso aqui no fundo aqui, ó? Ó. Coisa esquisita. Ó. Tá sendo umas manchas aí. Não sei, mas é, ó. Que peça linda, gente. É uma peça de... Ó, que detalhe, ó. Tá parecendo um cinzeiro. Muito bonito. Gostei demais dessa peça. Eu acho que é um cinzeiro que tem dois, um pezinho aqui, mais outro aqui, ó. Mas tem umas manchas aqui no fundo aqui. Acho que é devido do tempo aí que tá enterrado. Mas tá aí, vamos perder tempo não, vamos que vamos. Esse local aqui, gente, era um local que ele... Diz que sempre frequentava aqui.
um sinal aqui muito forte, senhoras e senhores, ó. Vou buscar vocês aí. Vem cá comigo. Vamos lá. Posicionar vocês aqui, ó. Ó. Puxar vocês aqui. Isso. Tá com esse tripé, tá querendo cair aqui, gente. Aqui, ó. Tá bem aí, ó. O sinal tá dando aqui, ó. Será que o pinpointer já apita? Ó. Ó. Tá apitando aqui, senhoras e senhores. O ruim tá debaixo dessa... Ó. Ó, senhoras e senhores, aqui, ó. E agora? Ó, tá bem aqui. Ó. Ó. Meu Deus, gente do céu, ó. Que é isso aqui, meu Deus do céu? Senhoras e senhores, olha aqui. O que eu acabei de encontrar... Essa história é verdadeira mesmo, hein? Olha aqui. Gente, que será isso aqui? Ó. Tem uns pezinhos aqui, ó. Olha aí pra vocês verem. O que será isso aqui, gente? Ixi. Olha aqui, que coisa, isso aqui tá parecendo um fogareiro, ó. Olha aqui, com cuidado aqui que eu não quero quebrar não. Olha aí, gente, é um fogareirinho aqueles de mata aí, ó. Acho que como ele viveu muito tempo na mata aí, ele devia cozinhar aqui, né? Coisa linda. Aí dá pra até ver aqui, ó, o local. Agora não sei se punha fogo, o que que punha aí dentro aí. Se alguém souber como é que chama isso aqui, deixa nos comentários, tá aí? Mas não vamos perder tempo, vamos lá. Vamos ver se eu encontro mais alguma coisa aqui. Bom, né, gente, isso aqui foi o que eu encontrei aí, ó. Isso aqui é um jarrinho aí, pra ser de cobre. Eu encontrei esse fogãozinho aqui perto do acampamento dele. Eu encontrei essa panela também, ó. Olha aí. Encontrei essa peça aqui, ó, que parece ser um... Eu acho que é... Pensei ser a afinada esposa dele aí. Acho que é um cinzeiro. Encontrei esse lampião aqui lá também, ó. Olha que coisa linda aí. Só que é o seguinte, gente. Eu não vou levar nada disso, não. Eu vou enterrar de volta lá. Me deu uns arrepios, uns calafrios lá, escutando as coisas no meio do mato aí, uns gemidos. Eu vou enterrar tudo de novo lá. Tá, vou colocar tudo dentro do mesmo. Fazer um buraco lá. Vou colocar o lampião lá no onde que tava lá. Que eu não vou levar nada disso, não.
Tô meio cismado aí. Não gostei muito não. Fiz um buraco ali e vou enterrar de volta isso. Ó, como que lugar feio aqui. Então a história é verdadeira. E eu não vou mexer com levar isso não. Tá me dando umas coisas estranhas aí. Não, gente, eu vou enterrar de volta isso aí. Não quero saber disso não. Vocês me desculpam aí, mas não quero saber disso não. Deixar tudo aí. Deixar aí porque não vou levar nada disso não, gente. Gente, até a próxima aí. Não sei o que que é, mas tô escutando muita coisa aí pro meio do mato aí. Até semana que vem aí. Fui.